Eu trabalho já há uns 3 anos nessa profissão. Muitas pessoas partiram para o trabalho informal, para trabalhar na rua, e estamos sendo impedidos, somos perseguidos, levam a mercadoria. Então precisamos trabalhar para levar um sustento para dentro de casa. Se não arrumar um meio de pagar nossas contas, como é que a gente vai fazer se a gente não tem trabalho? Querem que ele faça alguma pena a gente, que deixe a gente trabalhar e sustentar nossa família. É, dignamente. Eu acredito nele, que eu acho que ele falou que vai fazer pelos camelôs, pelas pessoas pobres. Ele na Zona Oeste, ele fez pra caramba, né? Então acho que ele merece ganhar. Deliciando, ele combateu essas coisas. O trabalho que ele comeu na rua, ele tá defendendo nós aí. E porque tá defendendo mais trabalhadores, que é graça. Sou ambulante e fecho com preço. Sou mulher, sou ambulante e fecho com preço. Na rua, na rede, na raça.